contigo porque os sabedores, Cristo de amados, de flores, de grãos, de santos e grossos, se nós levamos as botas vistos de vinhos de fora, ontem, marcando agora, cada verso de grossos. Arminho de cima da estância do arbolito, a costezinho larguei em alguma estrada, e ali esposo lá na estância do açude, e todo mundo na beira da encruzilhada. Comprei um disco no bolicho, porque aqui eu me fui de troca de chapéu, seguindo o rumo, chapéu com o da tropa, bato na tropa, o rodeio colorado. Encerraremos a apresentação de hoje com a dança da jardineira.